Só fico feliz pelo barulho ter parado. Então o barulho que ouvimos no sonho era o nosso pássaro do Dejejum avisando que o Dejejum tá pronto. Essa foi a melhor noite da festa do pijama de todas. Lamento que nós tenhamos brigado, titio avô. Tudo bem, tio Cães. As guerras não decidem quem tem razão, decidem quem sobrou. Agora vamos comer aquele pássaro irritante de café da manhã.